Praça Tiradentes. Aqui no estilo de madeira antiga, ó. Bonitas, né? Estacionamento aqui hoje, mas a casa é muito bonita, interessante e grande, né? Ó. De ônibus aqui, legal, interessante. Ó, cobertinha. Aqui é desembarque e lá é o embarque. Bacana, né? Gente, aqui fazia parte da estação de trem, rede de aviação Paraná Santa Catarina. E o trem passava nesse viaduto aqui, ó. E o centro de Curitiba foi crescendo, foi desativado, foi desviado. Mas continua aqui em pé, os prédios da estação. Bonitos, né? Interessante. Temos alguns vagões abandonados aqui da BPF. Não restauraram ainda. Isso aqui tá até mais ou menos. Vagão de cultura. Mais uns ali na frente. Que faz o trajeto aí para Curitiba.